Quando eu invisto em uma ação, eu nunca espero uma rentabilidade menor do que 50%. Eu nunca entro em uma ação quando eu não acredito que ela vai se valorizar pelo menos 50%. E quando existem essas quedas de 20, a partir de 20%, o que que eu faço numa ação específica? Se eu ainda acredito que ela é um bom investimento, se ela ainda passa no meu método de análise, o que que eu faço? Eu vou lá e compro mais. Então, qual o hack que eu utilizo quando ela cai, quando eu invisto numa ação e ela cai 20% ou mais, o que que eu faço? Eu compro mais, como caiu 20%, digamos, eu investi R$ 1.000, agora tem R$ 800 investido, porque ela caiu 20%, certo? Então o que que eu faço nesse momento? Eu simplesmente vou lá e compro R$ 200 a mais para eu voltar os R$ 1.000. Por quê? Porque eu investi nela, certo? Ela tava um preço. Só que agora ela tá ainda mais barata. Ela caiu mais 20%. Se eu ainda considero uma boa empresa, poxa, eu tô comprando em liquidação. É a mesma coisa que eu chegar numa loja e tá em promoção. Então eu vou lá e compro em liquidação.